what you need if you need to fill a bar. I'm in the having sex, I ain't in the making love. So... Let's go, people! Ó, Tuga. Vamos já, vamos ver, vamos ver. Em um reativo com a 5-7 que tu me deste quando perdeste as suas armas todas. Boa. Para, cabrão. Tens junto? Anyone B. No one B. Está claro, cara, preciso mudar isto. Vou puxar. Puxa. Estou a matar já. Nice. Okay. My God, um competitivo no canal, mano! Então, gajo mid. Ouviste? Lá direito, lá em cima, lá em cima, lá em cima. Matei. It's me, man. Que pior shutdown. O gajo está no longo, certeza. LOL, estava a tentar naifar o otário. Stupid asshole. Vamos lá, mano, vamos lá, mano. Que rank é que estás, ultimate? Não tenho rank. Não há rank, ah. Que rank, oh, maninho? Não, não tenho. Outra equipa está para votar para kickar o jogador KSJ Oli. Assim é que é. Assim é que começam bem, ó. Assim é que estão a jogar bem. Mas não conseguiram matar. Mandaram uma smoke aí, cuidado. Podem vir do mid ultimate. Ok, fica checar mid. Não está aqui ninguém no B. Tô mid, tu. Estás aí na boa? Não, foda-se. Tirei 96, mano. Foda-se, eu não me esqueci de mim. Está 4, Tuga, está entrando, está atrás da caixa. Atrás da caixa, tu. Da caixa é de entrada. Está 4, tu. 4. Bem, foda-se. Põe a minha arma, põe a minha arma. Põe a minha arma, ele tem a minha arma. Bem russo, jogar só de P90. Grenade. 96, puta que pariu. Tá lower. Ouviste? É. Yeah. Ainda tu, gama-te a cheatar, mano, no meio da smoke, velho. O gajo estava de faca, estás a parvar ou o quê? O gajo está a jogar troll. Pá, dropa aí que não tenho de par. Onde é que tu estás, filha da puta? Aqui à frente. Vale. Estou a olhar até que é filha da puta. E cuidado com o mid, ouviste? Olha a nossa equipa, todos, 2-2-2-2. Estás a descer. Ó Zé, olha o barulho, mano. Estou morto, tinha flashado do mid, está no mid mesmo, na porta do mid. Enfim. Enfim. Não, estava um gajo comigo no mid. Caralho, não consegui uma pizza agora à frente. Depois vazou. Onde é que tu estás? Estás aqui. Estou mid, caralho. Ui, que agasta a cueca, tu. Que aborrei-me todo agora. Dá mesmo que não tenho de arma. Pô, tens 5 mil, seu corno. Aqui atrás, tu. Até foder. Aqui eu, tu. Toma lá aí, seu corno. Obrigado, mano. Jogar de P90 outra vez, é por causa da mania. Tu já ias jogar de P90 de qualquer das maneiras. Não, ia jogar dependendo de todas as maneiras, jogava com isso, mas do que eras isso, estava lá isso, otário. Tinha 5 mil de guito. Compraste coleta ao menos, ficaste com 4 mil. Uhum. Yeah. Ai, nossa, tu garra em media unha! Mid. Vai mid, que eu fico aqui. Bom mid, eu fico à porta da B. Pois. Não tá. É um. Pois é, bem parecia que estava errado. E é caralho. Isto vai ser assim tão easy. Abandonou a partida, terá 2 horas de penalização. Assim é. Assim vais ganhar o teu rank, filhote. Como aí? Basta ganhar um jogo e ganhas o rank? Yeah. É assim? Yeah. É exímio. Mas como já perdeste um, não vais ficar no mesmo, de certeza. Esse cara é exímio, mano. Tu perdeste 2? Não, eu perdi um só. Perdi um,
Perdi-o contigo e depois ganhei logo a seguir, sozinho. Tu viste? Não, fiquei... Desci e não foram poucas. Foda-se, eu tenho puta que te pariu, percebeste? Vou-te matar. Estou a 17 de vida, estás a brincar com a minha cara, o que é que tem? Eu vim atrás dele desde a Setúbal, até aqui. Está um gajo na base deles. Estás a ver tu? Estava um gajo B e estava a 4 de vida, eu. Pelo menos tinha-me parecido que estava um gajo, depois estava. Este gajo vinha atrás dele. Já subi a cheirar... Só que bom! Oh, last city, what the fuck, last city, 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 bomb it's B. O gajo está a city, tu, de certeza? GG. O gajo não tem a defuse. Mas acho que vai conseguir. Yeah, está a conseguir. Vou dar surrender, não. Não. Também podem dar surrender, se calhar ainda ganho mais pontos. Drástica. Aí está. Muito bem. Ah, capa, Tuga! Chegaste o mesmo que eu, lol. Foda-se, que merda.